Oi galera, tudo bem? E o vídeo de hoje é recuperando slime. Aqui eu não mostrei não, gente, mas é só você pedir a sua mãe para ferver uma água e botar nela. Ela não tava fazendo muito clique e não tava esticando muito bem. Então eu deixei na água ela, você deixa na água por alguns minutos. Como já passou um minuto que tá com água, né? A gente não vai tirar. Você bota a mão pra ver se tá bom, né? Se dá pra você botar a mão. Já tá melhorando. A água choveu. Ainda tá um pouquinho quente. Você não vai desperdiçar essa água. A slime vai absorver toda essa água. Olha, ele já tá fazendo isso, que não fazia mais. Você vai esperar mais ela ficar melhor. Aqui já tá bom, já botar a mão. Aqui ainda tá meio quente. Então você vai botando ela do lado que tiver mais quente. Tá ficando bem melhor. Bota ela pro lugar que tá mais quente. Gente, a água não tá quente, tá? Tá morna. E quando você bota slime na água, a slime deixa a água meio fria. Já tá fazendo isso, tá melhorando. Bota na água quente. Depois de alguns minutos você vê. Tá parecendo que ela vai derreter, gente, mas não vai não. Não se preocupe, ela não derrete, tá? Vou apoiar aqui em algum canto. Deixa eu ver se aqui dá. Vou apoiar aqui. Pera. Pronto. Aqui você vai mexendo. Você mexe nela, pode mexer. Mexe, sei lá. Olha, tá parecendo que vai derreter. Não se preocupa, não vai derreter. Eu fiz com ela todinha, tá, gente? Não deixei nenhum pedacinho, não. E não é fake. Depois você vai meio que tirando a água dela. Sei lá, vocês estão pensando. Eu mesmo não vou fazer isso não, que vai ficar ruim, isso vai ficar horrível. Olha, mas depois que você tira ela dali, olha como já tá. Já tá boa ela. Vendo? Mas você bota de novo. Por quê? Porque ela vai absorver toda a água. E você tem que mexer com ela na água. E já tá ficando muito boa. Muito. Sei lá, você vai que meio fazendo assim, pra ela desmanchar, mas ela não vai desmanchar. Mexendo assim, vai mexendo assim que dá certo. Até ela não parecer mais um slime e parecer que derreteu. Porque assim ela sugou toda a água, mas vai melhorar. Olha, já não tem mais água. E quando você junta ela já dá certo. Olha, deixa eu mostrar como não existe mais água. Não existe mais água aqui. Ela já tá super boa. Ela tá muito boa, olha, não existe água. Lugar nenhum mais existe. Tá meio úmido ainda, mas não existe mais água. Deixa eu apoiar aqui de novo. Espero que vocês tenham visto que deu certo. Olha, gente.
Você vai pegar ela. Tá parecendo que é nova, tá pregando. De tão boa que ela fica. Vendo? Tá fazendo clique. Deixa eu ver. Olha. Você vai brincando com ela. Tá muito, mas muito boa. Tá tão boa que não fica direito. Olha, gente. Tá muito, mas muito boa. Muito. Ela tá esticando muito. Então esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Deixa o like e até o próximo vídeo. Tchau!